Exato. A indicação é a segurança que tem aqui no Brasil. A indicação é a indicação de si. Né? Senhores passageiros, bom dia. Eu sou o chefe de trem de Serra Grunda, sou o responsável por esse trem até a estação de Governador Valadares. O responsável pela condução do trem é o maquinista Luiz de Carlos. Sejam todos bem-vindos ao trem de passageiros da VAL. O único trem de passageiro que circula diariamente no Brasil ligando dois grandes centros. Nós faremos algumas recomendações que deverão ser observadas no decorrer do viagem. É expressamente proibido o consumo de bebidas alcoólicas no interior do trem, conforme a Lei Federal nº 9.294, do ano de 1996, é proibido fumar no interior dos trens de passageiros. Os usuários infratores estarão sujeitos à perda do direito da viagem e às penalidades na forma da lei. Informamos que os portões da estação de Belo Horizonte e na estação de Pedro Nolasco do Vitória são fechados às 6 horas e 45 minutos. A partida do trem, 7 horas. Informamos que os portões nas estações de Belo Horizonte e na estação de Pedro Nolasco do Vitória são fechados às 6 horas e 45 minutos, conforme está escrito em suas passagens. O restaurante Estação do Sabão informa que estará vendendo reservas de Mamitex. Garanta já o seu almoço, fazendo as suas reservas de Mamitex dos carrinhos que estão passando na classe econômica e na classe executiva. Fazendo as suas reservas, o Mamitex será entregue no seu poltrona a partir das 11 horas e 30 minutos. Façam já as suas reservas de Mamitex dos carrinhos que estão passando na classe econômica e na classe executiva. O restaurante é de uso exclusivo somente para o consumo de lanches e salgados. Tempo máximo de permanência permitido é de 20 minutos após o recebimento dos seus pedidos. O restaurante não pode ser utilizado para outros fins a não ser para o consumo de lanches e salgados. Tempo máximo de permanência permitido é de 20 minutos após o recebimento dos seus pedidos. Pedimos que sejam respeitados os avisos fixados em todas as mesas dos casos do restaurante. Informamos que não fazemos diferença de classe nem para os segmentos de viagem. Informamos que não fazemos diferença de classe para a econômica, para a classe executiva, nem para os segmentos de viagem. O passageiro deverá sentar-se e desembarcar conforme estabelecido no seu bilhete de viagem. Nós contamos com a colaboração de todos. Agradecemos pela preferência e atenção. Desejamos a todos uma excelente viagem.
atentamente as informações contidas no verso dos bilhetes. Ele consta todos os procedimentos importantes que garantem o bom funcionamento do trem, conforme Lei Federal, número 9.294, de 1996, informamos que é proibido fumar a bordo do trem de passageiros. As paradas das estações são destinadas somente para embarque e desembarque. Por questão de segurança, pedimos que não desembarquem do trem para outra finalidade. Informamos que não é permitido o consumo de bebida alcoólica a bordo deste trem. Caso corra, escutar música, utilizar jogos eletrônicos e assistir vídeos, utilize fones de ouvidos. Ocupe somente o assento marcado em seu bilhete de viagem. E lembre-se, ao se afastar de seus assentos, esteja sempre de posse do bilhete, pois a equipe do trem estará circulando para a conferência. As bagagens são de responsabilidade dos passageiros. Por questão de segurança, pedimos que não deixem carteiras, bolsas e aparelho celular sobre as poltronas. As poltronas da classe econômica possuem ajustes nos assentos. Caso seja necessário, solicite o auxílio de nossa equipe de bordo. As bandejas das poltronas possuem suporte de peso limitado. Solicitamos não debruçarem, colocarem crianças ou objetos pesados sobre as mesmas. Desejamos a todos uma excelente viagem.
facilitar o trabalho dos carrinhos de mercadorias e dos funcionários da limpeza, pedimos para que deixem os corredores livres. Não permaneçam em pé nos corredores. Voltamos a informar que o carro restaurante é de uso exclusivo somente para o consumo de lanches e salgados, tempo máximo de permanência permitido é de 20 minutos após o recebimento dos seus pedidos. O restaurante não pode ser utilizado para outros fins a não ser para o consumo de lanches e salgados. Pedimos que sejam respeitados os avisos fixados em todas as vezes do restaurante.
Vai até onde hoje? Antônio Dias. Eu vou gravar só até 2 dias, bom. Thank you.
eu vou achar na frente. Cuidado aí. Tô segurando. Passageiros, esta é uma parada já programada em nossa viagem. Este trem, a partir de agora, passa do Centro de Controle Operacional de Belo Horizonte para o Centro de Controle Operacional de Vitória. Esta parada se faz necessária para... Voltamos a informar os senhores passageiros que o carro no restaurante é de uso exclusivo somente para o consumo de lanches e salgados. Tempo máximo de permanência permitido é de 20 minutos após o recebimento dos seus pedidos. O carro restaurante não pode ser utilizado para outros 15 a não ser para o consumo de lanches e salgados. Pedimos que sejam respeitados os avisos fixados em todas as mesas dos carros restaurantes. O restaurante de estação de sabor de Flávio estará vendendo reservas de marmitex. Garanta já o seu almoço, fazendo as suas reservas de marmitex nos carrinhos que estão passando na praça econômica e na praça executiva. Fazendo as suas reservas, o marmitex será entregue na sua presença a partir das 11h30.
Thank you.
Os atores notarialmente trabalhados para este trem será na estação dos Irmãos. Desembarcam nessa estação os passageiros com destino às cidades de Barão de Corvais e Santa Bárbara. Desembarque será feito nos carros econômicos 01, econômicos aldeias, e no carro especial. Passageiros da classe executiva e dos demais carros da classe econômica, pedimos para que dirijam-se para esses carros para que seu desembarque ocorra de forma segura. Próxima parada, programada para este trem, será na estação dos Irmãos. Desembarcam nesta estação os passageiros com destino às cidades de Barão de Cocais e Santa Bárbara. O desembarque será feito nos carros econômicos 1 e 2 e nos carros especial. Passageiros da classe executiva e dos demais carros da classe econômica, pedimos para que dirijam-se aos carros informados para que o seu desembarque seja de forma segura. Ao desembarcar, verifique que vocês estão de posse de todos os seus pertences. Tenham um claro e o máximo do cuidado no desembarque. Plataforma.